Bom, então iniciando aí nossa gravação, né? Hoje são 17 de setembro de 2020, quinta-feira, certo? E esta é a aula de teoria da computação. Então estou iniciando o horário da aula pontualmente no seu horário previsto, que são 19 horas e 10 minutos, conforme é estabelecido em calendário, né? Na verdade, não em calendário, em horário, pela coordenação dos cursos de TI do IP. Neste momento não se encontra nenhum aluno na sala, então eu me encontro sozinho, certo? Então, vou aguardar os alunos chegarem, né? A gravação é iniciada às 19h10, porque já é registrada como início do trabalho docente. Então, eu estou chegando na hora e estou aguardando os alunos entrarem para dar início à nossa aula de hoje. Como não tem nenhum aluno e eu estou sozinho, eu vou silenciar meu microfone, para não captar nenhum barulho ruído aqui externo na minha residência. Quando os alunos começarem a entrar e começarem a interagir, eu religo o microfone e a gente dá início à nossa aula. A partir de agora, estou desligando o microfone e quando acontecer isso que eu acabei de falar, eu religo. Fala, Arthur, beleza, cara? Você me escuta? Professor, beleza? Tudo bom? Beleza. Joia, você tá me escutando, né? Professor, deixa eu te Oi. falar. Eu Diz. tô em outra sala aqui do Blackboard que eu vou me apresentar para a turma da monitoria. Tranquilo, cara. Aí Tranquilo. tem como esperar uns 5 minutinhos só para Não, me tranquilo. apresentar aqui? Só tá nós dois aqui na sala. Eu acabei de abrir a sala. Falou? Iniciar a gravação do 7:10. E. Não discuto, não discuto, professor. Ah, não? Peraí. Peraí. Pode falar, E professor. agora? Você me escuta? Sim, estou escutando. Ah, então acho que era aí, né? Como eu estava te falando, né? Eu iniciei a aula de 7:10, conforme é previsto em horário, iniciei a gravação e sempre falo que eu falo no início das aulas. Da pior que eu estou na sala, né? Mas como só estamos nós, estamos nós dois, então pode ficar à vontade, cara. Já recebi uma mensagem de Gênesis dizendo que está com problemas pessoais e não vai vir para a aula. Teve outro aluno também que já mandou uma mensagem pelo Blackboard, disse que tem também um compromisso, não vai poder vir para a aula. Eita. Então eu estou aguardando aí. Beleza, professor. Hoje eu vou só encerrar a última parte desses slides nesse primeiro horário, e no segundo horário a gente vai fazer uma nuvem de palavras, né? Beleza. Então a nuvem depende da turma, né? Enfim. Mas fica à vontade, cara. Eu tô online. Pode ficar. Não tem Então. pressa, não. Quando a galera entrar, a gente começa aí nesses próximos 10, 12, 15 minutos. Beleza, só avisando que caso comece aí eu não esteja presente, só para avisar que eu Não, vou na outra tranquilo. sala rapidinho, beleza? Você nem esquenta a cabeça com isso, não. Pode ficar tranquilo. Beleza. Eu vou lá então. Valeu, professor. Obrigado. Valeu, tchau, tchau. Fala, José. Certo, cara? Tô aguardando o pessoal chegar aí, né? Arthur chegou agora, mas disse que precisa dar uma saída aí pra dar uns avisos numa turma de monitoria. Você me escuta, né? Acho que sim, né?
É, então vamos aguardar, cara. Chegar a galera aí, tá certo? Iniciar a gravação no horário. Fiz a apresentação da turma, na verdade, né? Vamos aguardar o pessoal entrar aí, né? Beleza. Lilian entrou agora também. Boa noite, Lilian. Também. Tava dizendo agora, Lilian, a gente tá aguardando os meninos entrarem aí, tá certo? Pra gente começar a nossa aula. Vamos aguardar mais uns 5 minutos, né? Hoje a gente tá com tempo de sobra. No máximo 10 aí, tá joia? Se o pessoal entra pra gente começar. Opa, voltei. Estamos em quatro, né? Agora é esperar mais uns dois, três minutinhos aí. Beleza. Rapaz, o que é que tá acontecendo com a galera, hein, velho? A galera simplesmente não tá participando mais das aulas. Não sei se é só da minha, se é os outros professores estão passando por isso. É o que vocês enjoaram de assistir aula, foi? Ou estão trabalhando? Na internet. Estamos só em três. A turma de vocês é pequena, né? Mas tem mais, bem mais gente, né? Exatamente, Lilian. Eu percebi isso aí. Ontem eu dei aula para a IA, para a galera de IA. A turma de IA também é grande. Deve ter umas 20, 25 pessoas aí. Oxe, eu não dei aula para 10 pessoas. Não tinha nem 8 pessoas, eu acho. Na terça-feira eu dou aula pro P1 de IA.
SP, a turma também é grande, deve ter umas 30 pessoas. Tem uns 14 caras, 15 caras no máximo. Eu fico preocupado, né? Preocupado porque a galera fica faltando. Não sei se vocês estão gostando das aulas. Também não sei se também. A gente não sabe a situação de cada um também, né? Mas vamos lá, né? Vamos poder começar nós quatro mesmo, né? Pode ser, né? Chamamento uns quatro também. Pessoal, primeiramente, né? Agradecer a presença de todos aqui. A nossa aula de hoje ela também vai ser dividida, tá certo? Como aula passada, a partir de uma dinâmica, né? O sistema de vocês três, tá certo? Mas eu posso participar da dinâmica para poder dar um enriquecimento também. Como é que vai funcionar, certo? Ontem eu rodei com o pessoal de IA e hoje de manhã com o pessoal de qualidade de software, né? Pessoal de ADS. E vou rodar com vocês aqui hoje uma dinâmica de nuvem de palavras. Acho que eu até tinha comentado com vocês na aula passada, né? Como é que vai funcionar, na verdade, certo? Nessa primeira aula a gente vai encerrar a parte teórica. Tá bem, faltam bem pouquinhos slides, acho que no máximo 10 slides, não chega nem a isso. A gente faz um pequeno intervalo, 15 minutos, como a gente está habituado a fazer, tá certo? E no segundo horário na segunda parte da aula a gente começa a gerar essa nuvem de palavras, né? Como é que funciona essa dinâmica? Eu vou compartilhar um doc para vocês aqui, um link, certo? No chat. Vocês clicam nesse link e lá no doc, vocês vão escrever frases relacionadas ao esses conteúdos que nós falamos, né? Até semana passada vocês falaram de linguagens regulares, relacionadas aí à gramática regular, à expressão regular, né? As próprias linguagens, árvores de derivação, por aí vai, né? Autômatos, chamei alguns de vocês botaram autômatos, tá certo? Então hoje vai funcionar mais ou menos com essa mesma pegada, só que ao invés de a gente gerar um mapa mental, a gente vai gerar uma árvore. Qual a diferença? Que aí, no caso, eu vou entrar em autômato de pilha, certo? Que é o penúltimo assunto. E nós vamos entrar na parte de compiladores e interpretadores, mas é só uma revisão também. Eu já tinha comentado com vocês que compiladores ela virou EAD. Ela era uma disciplina presencial. Eu a lecionei semestre passado, certo? Para a turma do P6. E também nós, na semana passada, nós tínhamos comentado que ela tinha virado EAD, tá certo? Então, vou só citar, explicar, né? Dizer a importância. É interessante que vocês interajam também, certo? É interessante que vocês participem. Aí. Para tanto esses outros assuntos que nós já vimos, né, na semana passada, quanto para interpretadores e compiladores, tá certo? Aí, vocês, nós escrevemos as frases, né? Interessante cada um escrever pelo menos umas duas ou três frases, se possível. Para que ao final, aí, perto do final da aula, eu gere essa nuvem de palavras, tá certo? Eu fico muito triste quando eu tô vendo esses dias aí, nos últimos 10, 12 dias aí. A quantidade de alunos que está evadindo, né? Estou ficando preocupado, de certa forma, certo? Eu estou pensando até em rodar um questionário, não sobre a minha pessoa, mas para tentar entender o que é que está acontecendo com vocês, né? No semestre passado eu rodei um, vocês até preencheram, né? Acho que vocês lembram, né, que eu rodei um. E eu fiquei um pouco assustado com as respostas que eu vi lá, certo? Não sobre a minha pessoa, mas do momento que a gente está passando, né? Então. Entre eu não gosto dessa palavra, mas esse novo normal aí, ele mexeu com muita gente em vários aspectos, né? Tanto financeiramente. Eu já vi depoimentos de alguns alunos aí que estão tendo muitas dificuldades financeiras, tá certo? Enfim, perdeu o emprego, o pai ou a mãe perdeu o emprego, trancou a faculdade, por aí vai, certo? Mas tem alunos que eu tô vendo que estão frequentando ou que começaram a frequentar e simplesmente pararam de frequentar as aulas. Então. Eu passar uma mensagem para chamar o cara para assistir a aula não vai resolver, né? Mas aí é interessante eu tentar entender quais são os aspectos que vocês podem estar passando, né? Não são todos, pelo menos vocês que estão aqui agora, a maioria de vocês não falta aula. Mas tem outros alunos aí que estão faltando, né? Fala, Felipe. Felipe tava na aula de IA ontem, né, Felipe? Com certeza, né? Ou não? Eu acho que você é outro Felipe. O que
estava ontem era Felipe, todo o nome dele com I, não com E no final. É um cara que foi transferido aí. Então, certo, pessoal, tentem chamar os colegas de vocês, né, para participarem, tentem dizer, ó, o professor tá chamando, vai para aula, entendeu? Porque melhor do que a gente não ter aula, certo? É a gente tá tendo mesmo com essas limitações de serem remotas. Outras pessoas aí queriam estar tendo aula e não podem ter aula, né? E no fim, no fundo aí o cara às vezes falta, certo? Porque tá trabalhando, eu entendo normalmente, mas trabalho não pode ser a prioridade 100% do tempo. Tem que saber elencar as prioridades, né? Tem que saber aí ir, tá certo? Tem que saber se planejar também, né? Mesmo que você trabalhando, grande parte, acho que 80% das pessoas estão trabalhando de casa. Então deixa lá o teu notebook ligado com a aba lá, certo? É, na sala de aula, para pelo menos você ficar ouvindo o que o professor está falando, acho que é importante. Então fica meio que esse desabafo aí, né? Que eu estou percebendo que estão conservadinhos, certo? E a gente não consegue, ou não está vendo os caras, né? Não está vendo vocês no dia a dia. A gente perdeu até um pouco dessa socialização, não sei se vocês perceberam, né? Quando começa a aula, a galera chega atrasada. Às vezes, quando termina, não termina, a galera sai, né? A gente não bate um papo, não conversa, né? Não troca nenhuma ideia, certo? Que nem a gente fazia às vezes quando estava no campus de maneira presencial, né? Mas acho que faz parte do modelo também que a gente vem trabalhando. Mas voltando para cá, então hoje a gente vai finalizar esse slide aqui de linguagens regulares, certo? Eu vou entrar aí no autônomo com pilha, no caso, autônomo formal com pilha, a parte das linguagens livres de contexto, certo? E a gente finaliza com compilador e interpretador. Então, eu tinha falado algumas semanas atrás, o programa de compiladores, ele programa de compiladores, não. O programa de teoria da computação, ele é curto, certo? A gente tem tempo de sobra. Então, dá para eu falar bem devagarzinho, dá para dar exemplos, enfim, citar alguns cases, né? Comentar, tá certo? Bem, bem calmamente, sem nenhuma pressa. Para que no segundo horário a gente também. Não vou usar nesse termo gaste, né? Gaste, a gente dá a entender que está procrastinando. Mas porque no segundo tempo da aula a gente usa a aula inteira para fazer o mapa de uma maneira muito tranquila. Vocês ficam de boa aí, certo? Quem quiser participar, fica à vontade. Vou só dando uma olhada aqui nos slides. Rapidinho. Na semana passada nós falamos um pouco sobre os autônomos, de uma maneira geral, né? Eu prometi até que trazer uma lista, mas achei melhor deixar a lista para a semana que vem. Para não ter que finalizar o slide, certo? Eu sempre que rodo uma dinâmica com a turma, eu gosto de pegar esse time da dinâmica e já rodar nas outras. Então, semana que vem, eu vou rodar alguns exercícios com as turmas e vocês estão entre elas, né? A gente vai ter uma aula inteira só para resolver exercício. Tá certo? E eu tinha falado sobre os autômatos, né? Na semana passada, né? E a gente tinha falado que os autômatos, eles são divididos em duas categorias, né? Os autômatos finitos e determinísticos, os autômatos finitos não determinísticos, conforme a gente estudado no P4. Nós fizemos alguns exemplos, na verdade, dos autômatos, né? Alguns de vocês também participaram dessa questão dos exemplos. E a gente também comentou um pouco sobre gramática livre de contexto, que é aí que eu fiquei devendo essa lista, que semana que vem a gente faz sem falta ela, né? E dá alguns exemplos também relativos, né? Qual a importância que elas têm relacionada ao processo de geração de novas linguagens, né? Então existe, acho que foi até a diferença de uma gramática linear direita para uma gramática linear esquerda. Várias variações de extensão dessa gramática, né? No caso, a gramática ela é um conjunto de regras que você define, que você delimita, e que essas regras elas reconhecem ou não a dada entrada que é processada a partir de uma transição entre estados de uma dada máquina de estado, tá certo? Quando você tem uma gramática, esse processo de extensão dela ela é realizado a partir de um não terminal que fica à direita, essa gramática é chamada de gramática linear à direita, né? Quando o processo é pela esquerda, certo? Esse processo de substituição e extensão das expressões ela é chamada de gramática linear à esquerda. E quando o processo ocorre dos dois lados, certo? Essa gramática ela é chamada livre de contexto. Assim como no caso nós temos as gramáticas livres de contexto, a gente também tem as linguagens que também são livres de contexto, certo? Porque a linguagem livre de contexto é aquela que você pode usar, ou na verdade você pode utilizar
em diversas gramáticas, independente da estrutura dela, da aplicação dela, né? Então, existem idiomas, né? Agora melhorou? Vocês me escutam agora? Acho que sim, né? Ah, entendi. Quando cortar, vocês me avisem, tá certo? E existem aí, no caso, por exemplo, palavras, né, que a gente usa no nosso cotidiano. E essas palavras, elas são comuns em vários idiomas, na verdade, tá certo? Acho que pode ser a internet, viu, Arthur? E essas palavras, elas são obtidas a partir das linguagens, que também são conhecidas como as linguagens de livros de contexto. Só que tudo isso que eu falei não é o nosso objetivo da nossa aula de hoje, né? Cheguei aí também na parte de árvore de derivação. Eu só citei um pequeno exemplo, na verdade, sobre a árvore de derivação, né? Vou chegar a explicar lá anotadamente, certo? Para que a gente possa entender. Vou deixar a revisão dessa árvore, da composição dessa árvore, para quando a gente fizer a nossa lista de exercícios, tá certo? Para que fique mais claro para vocês. No caso, essa semana que vem. Mas a hierarquia dela, ela é simples, né? Se vocês observarem a figura aí, observe que essa árvore aí, ela é baseada a partir de uma gramática linear à direita, né? Observe que todo o processo de decomposição dela, ele é direcionado para o seu não terminal, né? Que no caso esse T aí, certo? Esse não terminal ele vai herdando, certo? Ele vai gerando esse processo de decomposição. Ele é realizado todo também à direita. E parei aqui. Na verdade, nós iríamos começar esse autônomo com pilha, né? Então, já entrando aí na aula de hoje. Tanto as gramáticas quanto as linguagens, quanto as expressões regulares, elas representam, né, essa estrutura de fluxo. Então, fluxo, dado uma sequência de possibilidades, digamos assim, de transições para abstração e resolução de um problema, né, o autônomo tem também processo dessa forma, né? Só que a pilha, nesse caso aí, é tanto que não é o autônomo com pilha, ele não é tão difundido assim pela literatura que nem o mais tradicional, que não é o autônomo clássico. Ele é uma forma pela qual você pode possibilitar esse controle de uma dada gramática regular a partir de outros elementos. No caso, podem ser pesos, esses elementos podem ser parâmetros, tá certo? Ou qualquer outra definitiva que você estabeleça para realizar esse processo, né? Então, é tanto que eu nem cobro autônomo de pilha na prova de vocês. Não cobro ele. É tanto que hoje em dia a gente sabe que existem várias estruturas, né, de busca pela informação, né? Calma, eu não terminei ainda não, vou te explicar, relaxa. Relaxa, calma. Existem hoje vários mecanismos, né, de processo de busca pela informação, né? Mecanismos de busca pela distribuição da informação, né? Tais como filas, pilhas, né? Listas e por aí vai. E essas estruturas, elas são implementadas nos algoritmos que a gente tem hoje em dia. Então, imagine, por exemplo, que você tem um algoritmo, né? Um fluxo, que nem é esse fluxo que nós temos no começo do slide. E há situações que uma dada informação, certo? Seja uma entrada, seja uma saída, entre um ou mais estados, ela precisa ser. Não vou dizer que a pilha ela é implementada para armazenar temporariamente só, né? Mas imagina uma situação em que a pilha, ela pega aquela entrada ali, certo? E aquela entrada, ela vai ficar guardada provisoriamente em uma estrutura de dados que está fora daquele fluxo. E, até dado uma certa leitura de uma outra regra, aquele valor que está guardado naquela pilha, ela é resgatada para voltar para aquele processo de mobilidade dentro do autômato, né? É o que a gente faz com a pilha hoje em dia, certo? Se vocês implementarem qualquer algoritmo aí que você precise, vamos dizer assim, uma reserva de memória extra, né? Não só para as variáveis, mas também que você possa ir armazenando informações e essas informações elas possam ser manipuláveis mediante aquela condição. Então, essa noção aí de uso de estruturas de dados, não estou dizendo que as estruturas de dados elas nasceram daí, mas essa noção aí de que as estruturas de dados elas servem para possibilitar tanto a manipulação da informação como também do próprio controle do algoritmo, certo? Ela é aplicável também nesse método do formalismo. Então, aí, já explicando, né, Arthur, já que você ficou na dúvida aí, então, o autômato com pilha, ele, basicamente, é um autômato que tenta abstrair esse conceito de algoritmos, tá certo? E a variabilidade que existe no fluxo, quando você tem ou entradas, ou saídas, ou regras que precisam utilizar posteriormente uma dada saída ou outra dada entrada, certo? Para condicionar o uso daquela regra.
Vamos supor aí que a entrada 1, um exemplo, certo? Ela chegou no estado 3 e ela ou não pode passar para o estado 4 ou não pode voltar para o estado 3. 2, perdão. Aí vamos supor que, caso aconteça esse tipo de situação, a regra pede que aquele valor seja empilhado. Estou dando um exemplo aqui, né? E uma outra entrada, certo? Dada a regra do estado 3, do estado 5, pede que você pegue aquele valor que está na pilha para ou fazer uma soma, ou concatenar, ou fazer qualquer tipo de operação. E o próximo estado analisa essa concatenação, tá entendendo? Então ela serve aí como se fosse um auxiliar, né? Digamos assim. Não só, como eu falei, para armazenamento, mas também para manipulação de uma maneira geral, certo? É a mesma, na verdade, que a gente usa para os algoritmos que a gente já vem estudando, né? Então, a definição que é apontada por CIPSA é o mesmo conceito também da programação que a gente também vem usando, né? A máquina, ela pode utilizar alfabetos diferentes, desde que tenha especifique. Esse alfabeto de pilha, que é o que Turing, ele propôs na máquina dele. Quando a gente entrar na máquina de Turing propriamente dita, aí vocês vão entender como é que essa pilha, ela funciona na prática, certo? Mas ele dá aí uma sespa. No caso simples, ele fala da sespa do autômato de pilha, né? Que parece, na verdade, é só o alfabeto da pilha. Essa pilha, na verdade, ela pode armazenar informação que a fita, né? Que no caso a máquina de Turing, ela vai recuperar mais para frente. Quando a gente entrar em Turing mais uma vez, repetindo, né? Vocês vão entender como é que funciona isso aqui. Eu estou só citando, né? Ela usa essa pilha para manipular, certo? Seja para informação ir para a direita, no caso a fita ir para a direita, a fita ir para a esquerda. Se for para a direita, qual é o valor que estava lá e vai ser guardado até que o próximo passo seja dado para que seja substituído, entendeu? Então, muitas vezes a pilha, ela também é utilizada para você fazer o controle do próprio fluxo. Vamos pegar como exemplo aí uma estrutura de repetição, né? Estrutura de repetição usa uma variável para determinar aquele valor atual do fluxo, tá certo? Então, no autômato, você não tem uma variável para que você guarde aquele valor, né? Aquela condicional, vamos falar assim, aquele controle daquele valor, que a regra, ela incrementa ou decrementa, ela é controlada a partir de uma estrutura que está agregada ao autômato. Nesse caso, pode ser a pilha. Vocês podem estar se perguntando, gente, mas nesse caso a pilha, ela vai ser uma variável? Não necessariamente. Mas ela é uma estratégia que o pessoal usa para fazer esse tipo de manipulação ainda de maneira formal, certo? Pela última vez, como eu estou falando, a gente vai estudá-la lá na frente, quando a gente entrar na máquina de Turing, né? Então, a pilha inicia no estado atual e com a pilha vazia, tá certo? À medida que o fluxo vai sendo mobilizado dentro do autômato, essa pilha vai adquirindo valores. Esses valores geralmente podem ser da própria entrada ou pode ser de uma fita, né? No caso da máquina de Turing, vai ser de uma fita. Ela se move conforme os estados e a pilha é o próximo símbolo de entrada, né? Dentro da própria máquina de Turing, o cabeçote da fita, né? Que é a altura da máquina dele, ele lê aquele estado atual. Ele pega aquela entrada, certo? Dependendo da regra, ou ele deixa aquela entrada lá, ou ele altera. Porque para ele alterar, ele vai ter que pôr aquela informação que ele pegou e vai ter que guardar em algum canto, para poder também retirar essa informação de algum canto e pôr naquele local onde a regra, ela autorizou aquela fita ela ser editada, certo? Então, a própria pilha, ela vai ter esse fluxo de empilhamento de informação, certo? Que garanta a mobilidade dentro do protótipo. Então, são duas coisas diferentes, tá certo? A máquina de estados é uma estrutura formal, você vai ter entradas e regras. E a pilha, nesse caso, ela é como se fosse uma estrutura de controle, digamos assim, não vou dizer controle de fluxo, né? Controle de fluxo eu vou estar restringindo muito. Mas é um controle de fato de mobilidade, tanto de mobilidade de informação quanto de mobilidade de navegabilidade dentro do autômato, certo? E como tem no slide, o estado de aceitação ocorre no final da entrada. Então, dependendo da gramática, dependendo do autômato, tá certo? Não necessariamente a pilha, ela precisa estar vazia. Vai depender do caso da regra. Se, dado que os estados chegam no estado final, né? Atendendo a regra pela qual aquela máquina, ela é construída, tá certo? Então, automaticamente, a pilha, ela pode ser entendida como aceita até que se chegue num dado estado final, certo? E aí que nós entramos no último elemento desse slide, que é a notação de compiladores e interpretadores, né? Então, qual a diferença prática, qual a diferença teórica, né? Qual a diferença, assim, real, existente do formalismo e um próximo passo, que é o processo de construção de uma linguagem, né? Se vocês pegarem qualquer livro de arquitetura de software, vocês vão ver que, para você construir uma linguagem de programação robusta, certo?
Existem vários níveis, ou seja, existem vários passos pela qual você tem que seguir. Desde a definição da estrutura lógica, certo? Desde a definição de um paradigma pela qual você estabelece também. A definição, digamos assim, da lógica dos comandos, então as gramáticas regulares, elas estabelecem quais são as frases, elas estabelecem quais são as palavras, elas estabelecem quais são os inputs, vamos falar assim, entre outros elementos pelos quais a gente pode ter. Mas a questão do processo de leitura, a questão do processo de interpretação, a questão do processo de execução de uma dada informação de um nível, no caso de usuário, para um nível subsequente, que é de máquina, tá certo? Não depende só da descrição da linguagem, que é o que as gramáticas regulares elas fazem. Então, eu não estou restringindo, dizendo que a gramática ela só descreve as linguagens, né? Mas as gramáticas regulares, elas meio que geram as regras da linguagem, certo? E o processo de, digamos, de execução dessas regras, a parte prática das regras, para que você tenha como é que a linguagem ela poderia funcionar, depende justamente desses dois que estão no slide, né? Os compiladores e os interpretadores. Então, linguagens e expressões, como está no próprio ponto aí, e os autônomos são notações e conceitos. Na verdade, eles servem para a implementação das linguagens de programação. Então, quem tiver curiosidade aí de criar, de implementar qualquer linguagem que você queira, você basicamente vai ter que passar por algumas etapas, né? Primeira é a etapa de formalização de um dado paradigma, certo? Que você quer trabalhar. Dizem, né? Acredito que seja. Não posso afirmar com certeza. Mas dizem que quanto mais próximo do hardware você tiver, mais complexa vai ser a abstração para esse processo, tá certo? Por quê? Porque você vai ter que manipular elementos que não necessariamente são de responsabilidade do sistema operacional. Já se torna responsabilidade do programador, né? Então, o programador ele vai ter que ter uma noção ali de especificação muito mais completa do que um cara que só trabalha no nível de software. Então, já são duas visões diferentes, a visão de hardware e a visão de software. Vocês pagaram a Assembly e vocês tiveram mais ou menos essa notação do que eu estou tentando falar, né? A questão das próprias expressões, né? Então, imagine, por exemplo, que você vai chamando o if. Eu estou dando um exemplo aqui. Então, como é que esse if ele funciona? Você vai ter que ter uma regra para que aquele if ele seja instanciado, né? Por exemplo, eu vou botar aqui no chat, certo? Porque se eu for desenhar aqui no slide, fica horrível. Vamos supor aí que tu vai criar uma expressão regular para fazer um condicional simples. Então, você bota o if, certo? O if ele vai ter que ter um conde aqui, ó. Já estou criando a expressão, já estou criando direto ela. Deixa eu ver se eu acho o traço aqui. Ou conde, né? Ou. Vou chamar aqui de command, certo? Ou command. Do jeito que está no chat aí de vocês, ó. O command pode ser o quê? Comando pode ser várias coisas, né? Pode ser uma atribuição. Ou pode ser. Quais são os tipos de comandos que a gente tem? Atribuição, né? Comparação também. Ou. Condicional também, né? Condicional. Deixa eu entender. Então, observe aí, ó. Aí eu criei duas expressões regulares com if. Certo? E o if, né? Vamos chamar assim, eu vou chamar de início, certo? Início pode ser if ou AP atribuição ou repetição, chamado de encerramento. O encerramento, ó. Então é porque eu inverti. Mas se a gente partir desse nick aqui. O INIC ele pode gerar ou um IF, ou uma atribuição, uma repetição, um encerramento. Um exemplo. Se ele gerar um IF, o IF pode ter o quê? O IF pode gerar outro IF. Como também o IF pode gerar o quê? Um condicional, ou um condicional, ou um comando. Então, o IF dá a condição dele gerar ele várias vezes, e essa geração várias vezes, você pode ir botando condições e mais condições. Acho que vocês estão entendendo aí, né? E esse comando pode gerar atribuição, comparação, condicional, que pode gerar outras coisas também. Então, cada regra que você vai estabelecer na sua gramática,
ela vai gerando laços de relação entre essas expressões e vai dando subvenção a você gerar todo o escopo formal daquela linguagem de programação que você quer. E esse processo de definição e relação a partir desse elemento que você usa com essas expressões regulares e estabelecendo, né, digamos assim, esse começo, meio e fim a partir dos autônomos, é o que a gente chama de compilador. Então, qual a diferença prática, né? Deve ter mais para frente no slide, logicamente, mas eu já vou citar aqui, dando uma opinião geral. Qual a diferença aí entre o compilador e o interpretador nesse sentido? Porque o compilador, ele tem que fazer vários níveis disso aí. O compilador, ele começa por uma análise léxica, que é você ler separadamente cada caractere, certo? Esse caractere, ele ser convertido ou qualificado em um tipo de informação. Então, por exemplo, um variável, né? Um variável, você tem quantos tipos de variáveis? Você tem, sei lá, cinco tipos de variáveis. Então, sempre que você fizer uma atribuição, obrigatoriamente vai ter que ser uma variável. Então, vai ter que ser um daqueles tipos de variáveis, tá entendendo? Eu vou categorizando os comandos, que no caso são as expressões que eu vou utilizando. E todo esse processo ele vai ser feito numa visão top-down, né? Porque eu vou ter análise léxica, vou ter análise sintática, vou ter análise semântica, certo? Vou ter otimização de código, vou ter várias outras etapas. E na interpretação, esse processo não é feito. Por quê? Porque você usa lá uma virtualização, e essa virtualização ela já abstrai todas essas etapas. Então, existem hoje no mercado várias linguagens que são interpretadas, né? Todos vocês conhecem, tipo Java, né? Tipo PHP, tipo Python, entre outras linguagens que você cria lá uma virtualização. E essa virtualização ela não necessariamente obriga, certo, com que esse processo seja feito pelo programador. A própria virtualização ela já é fornecida pela própria empresa. Então, você tendo a virtualização, você pode instanciar qualquer versão daquela linguagem que utilize aqueles conceitos, né? Então, por exemplo, eu sempre gosto de usar a JVM, porque a JVM ela é a mais utilizada no mercado hoje. Então, a JVM ela abstrai qualquer framework ou qualquer API de Java. E não necessariamente o framework ele usa a mesma sintaxe. Ou ele usa a mesma semântica que o Java básico, o Java Plain, ele usa. Existem outras variações do Java que tem sintaxe, que tem comandos diferentes. O próprio JavaScript tem comandos diferentes, né? Mas, tá certo? Ele se baseia na virtualização, que é a JVM. Então, o JavaScript é a linguagem também interpretada, certo? Você tem um navegador que decodifica a partir de um processo de interpretação de mensagens de HTTP, é aquela linguagem. Não precisa instalar nenhum uma série de softwares, né, para que esse processo de análise e compilação léxica e sintática ele possa ser feito, não, certo? Toda essa visão aí já é feita automaticamente pela JVM. Toda a organização dos símbolos, né, que foi o que eu acabei de falar, ó, nesse segundo aqui. Toda a organização dos símbolos, porque para cada linguagem vai variando, né? Eu dou aula de JavaScript, pessoal de ADS, né? Vocês não pagam JavaScript, se eu não me engano. Mas o pessoal da ADS paga. E dou aula de JavaScript com HTML. Cara, não sei se alguém aqui da sala programa em JavaScript. Mas sempre que eu estou manipulando HTML, que eu faço um código em JavaScript, eu esqueço por ponto e vírgula no final da linha. Tem linguagens que precisam do ponto e vírgula. Tem linguagem que não precisa. E aí a gente roda, roda, roda e não acha o erro. Quando a gente vai ver um ponto e vírgula. Outro exemplo, né? A gente tem o hábito, o vício, está escrevendo em português. E qualquer consumo que você faz de um elemento em HTML, você usa aquele elemento ponto valor, né? E a maioria dos alunos, às vezes eu também no apto, a gente bota ponto valeu. Então, não sei se alguém também já teve essa gafe, né? Cometa essa gafe, tá certo? Então, o simples símbolo, ele já interfere diretamente no processo, porque ele faz parte da construção dessa gramática que a gente está discutindo. Como é que isso é feito do começo ao fim? Aí vocês vão estudar em compiladores. Estou dando só esse aperitivo aí, certo? Porque faz parte dessa corrente, né, que começa lá desde da visão de complexidade e vai até os interpretadores, que é a ponta do iceberg para o próximo passo, que é uma linguagem de programação nata mesmo. Que é o que vocês aprendem na prática, na verdade, né? Então, vocês aprendem a usar a linguagem. E aqui vocês estão aprendendo como é que se chega na construção da linguagem. São dois caminhos diferentes, na verdade, na linguagem de programação. As gramáticas, eu já falei, esse exemplo do chat aí, é um exemplo simples de uma micro gramática regular aí, tá certo? Então, observe que você vai ter não terminais que vão gerar terminais. Então, os não terminais geralmente são palavras reservadas, vamos falar assim, certo?
ou estruturas de lógicas, né? Para garantir a lógica da linguagem, né? Só faz sentido eu ter um if se eu fizer uma comparação, se eu tiver duas coisas comparáveis. Então, eu vou ter que botar duas coisas que façam sentido serem comparáveis. Então, a expressão regular obrigatoriamente faz com que você ponha coisas que possam ser comparáveis, para que qualquer programador, quando ele for usar, ele tenha essa mesma noção, independente dele ter visto na linguagem, mas a gente usa a mesma noção, que é comum, né? Eu não conheço na linguagem que ela é totalmente tosca, que foge dos padrões de mercado, dos padrões acadêmicos. A maioria das gramáticas, elas, para a linguagem de programação, elas se diferem muito na questão, assim, de fato, do tipo de elemento, né? Do token, que é o lexema, né? Que é o símbolo, pode ou não interferir no andar de expressão, ponto e vírgula, um ponto, dois pontos, um mais, né? Tem algumas linguagens que usam ponto para concatenar, tem outras linguagens que usam mais para concatenar, né? Então, a variação do símbolo aí, ele faz a mesma coisa, mas com símbolos diferentes, entendeu? Pequenos aí, digamos, esses pequenos, digamos assim, aspectos é o que influenciam diretamente, certo? Para essa questão da descrição da linguagem, para que ela possa ser implementada ou reconhecida pelos computadores. Leiam-se softwares, leiam-se sistemas operacionais, leiam arquiteturas das empresas, tudo que a gente dá obtendo de uma maneira geral, né? Então, dessa forma, elas se tornam mecanismos que são utilizados pelos programadores. Na aula passada eu mostrei um exemplo de um regex para vocês, né? Então, o regex, ele já é um começo ali, né? Nós abrimos aqui, salvo engano, acho que duas ferramentas, né? Uma delas online aí. Foi até um de vocês aí que colou o link. Eu abri lá e lá no próprio exemplo, na própria ferramenta, ela tem alguns exemplos de alguns templates, tá certo? Então, esses templates aí, eles basicamente servem, né, como pressuposto para uma prescrição de uma linguagem que pode ser implementada por uma gramática e posteriormente virar uma linguagem de programação. Essa mesma lógica ela vai seguindo. Então, essas, digamos, características, elas vão se hierarquizando, né? Se vocês pegarem qualquer livro de compiladores, qualquer um, no primeiro capítulo, acho que na introdução, eles usam uma imagem clássica, que é todos os níveis de compilação. Então, beleza, vou fazer análise léxica, mas você não faz uma análise léxica se você não tiver toda a gramática, as expressões regulares, as linguagens regulares, que eu já defini anteriormente. Não é que seja um pré-requisito, mas, tipo assim, ah, eu vou construir o compilador, vou ter que ter. Tem que primeiro construir a gramática, primeiro construir o autômato, primeiro não precisa disso. Você já pode construir diretamente, se você tiver todo o dicionário da gramática elaborado, certo? Mas a abstração e a representação de um dado problema que pode ser resolvido a partir daquela mobilidade, daquela fluxo que aquela linguagem de programação ela possibilita, ele só é, digamos assim, diagramado, especificado, estudando isso que a gente vem discutindo nas últimas 2 semanas. Então, como eu sempre costumo falar quando eu dou esse tipo de aula, né? É um step by step, tá certo? É uma escada que você vai subindo, e para cada novo degrau que você sobe, para ir evoluindo essa mentalidade, esse conceito de construção de linguagem de programação, você tem que passar pelo degrau anterior, que é o que vocês estão estudando. Eu, felizmente, né, não mais agora, porque virou EAD, eu, felizmente, consegui ministrar as 3 disciplinas até o semestre passado, sequenciais. E ficou muito legal, porque, por exemplo, eu pegava os alunos aí no P4 e dava aula de linguagens formais e autômatos, formava a galera em linguagens formais e autômatos, aí deixava os caras, no caso com vocês aqui, né? Deixava os caras até hierarquia de Chomsky e hierarquias de Kleene e Kleene e Moore, né? A gramática de Moore, né? Beleza, aí os caras já ficavam, professor, e agora? Vem o quê? Aí eu viria para a teoria da computação, que é o que vocês estão aprendendo agora. Aí dá uma passeada geral, assim, na questão da ação e complexidade, dando como foco aí máquina de Turing, né? Que é o que a gente vai estudar mais para frente. Quando vocês estudam máquina de Turing, aí vocês, porra, e agora? Como é que eu implemento a máquina? Porque tudo que a gente tem até agora, ela dá até a máquina. Após a máquina, você já vai de fato para a construção do compilador, que foi o que Turing fez, de uma maneira ainda muito, muito artesanal, né? Muito limitada, certo? Mas ele deu o paradigma, ele construiu o paradigma, ele não construiu a linguagem de uma maneira geral, né? Aí, em compiladores, você aprende todo o passo a passo. E no final da disciplina, certo? Semestre passado, não. Mas 2019.2, o projeto do segundo estágio era a construção de um compilador. Tiveram apresentações e tudo. Tiveram alunos que construíram o compilador em C,
Tiveram alunos construindo compilador em JavaScript, tá certo? Tiveram alunos construindo compilador em Python. E ele convertia para qualquer outra, digamos assim, pseudo-algoritmo, a partir das gramáticas que os alunos geraram. Então, por exemplo, se você construísse dois compiladores de duas linguagens diferentes, no fim das contas, você construiria aí uma espécie de middleware. O que é um middleware? Eu escrevo um código em Python, quero transformá-lo em Java. Ele faz tranquilamente. E que legal, né? Que isso acontece. E só é possível chegar nesse tipo de, digamos, de visão, certo? Tendo esse background que a gente está discutindo agora. Então, uma sugestão muito eficiente que eu vou dar a vocês, tá certo? Muita gente não gosta de EAD, né? Eu não poderia nem estar falando isso, porque a aula é gravada. Muita gente não gosta do EAD, né? Muita gente não gosta de assistir aula EAD. E, na minha opinião, existem aulas que elas precisariam ser presenciais. Mas, vocês tendo o background anterior de P4, P5, de autômatos e teoria, que vocês já veem, tá certo? Compiladores vai ser muito mais fácil, vocês entenderem. E, independente ou não de vocês pagarem a disciplina EAD, tentem pagá-la bem paga. Porque vocês ficam como engenheiros de software bem formados. Aí já é uma visão mais de fato de construção de linguagem, não de construção do produto, tá certo? E eu acho, sendo bem sincero, fundamental para qualquer aluno de computação ele ter que saber disso aí. Porque, como o próprio nome do curso já fala, né? Não é sendo demagogo, né? Dizendo a realidade mesmo. Vocês são formados como cientistas, né? Cientistas da computação. E é fundamental vocês terem esse diferencial, esse feeling aí do que a gente vem falando, né? Essa foi meio que uma explicação que eu dei de cunho pessoal meu. Só que o livro ele dá alguns conceitos mais diretos, tá certo? Então, os compiladores, segundo o livro, né, são estruturas complexas organizadas através de um software, certo? Conceito clássico, né? Todo mundo está acostumado. Que lê um programa escrito em uma linguagem, basicamente a partir de umas regras, de um conjunto de regras, né? Fonte. Essa linguagem fonte, geralmente, ela é linguagem de alto nível, né? Ela fica próximo do usuário, certo? E traduz para um programa equivalente em outra linguagem. E essa linguagem, geralmente, é uma linguagem que ela vai ficar lá em baixo nível. Próximo, ou se não, interligado diretamente ao hardware. Eu posso fazer compilador de linguagem de alto nível para linguagem de alto nível? Pode. Eu posso fazer de baixo nível para baixo nível? Pode. Mas o conceito ele foi construído baseado em modelos formais. Então, os caras na década de 40, 50, não tinha existido programação de alto nível, né? Os softwares existiam e os equipamentos eles eram operados. Então, os caras construíram, evoluíram nessa visão aqui, ó, de baixo para cima. Tá certo? Só que quando tu virtualiza software lá em cima, tu vai exigir do hardware um consumo absurdo. Então, tu vai ter que saber otimizar esse hardware para que justamente essa demanda ela consiga voltar. Ela consiga ser retornada. É por isso que a compilação, digamos assim, padrão, ela é um processo top-down, tá certo? Pega de cima a baixo, não é arquitetura de software, né? Esse conceito aí que você cria uma conversão, vamos chamar assim, entre linguagens de paradigmas parecidos ou de níveis parecidos, não é compilador. Aí já é o web service, aí já é o componente, aí já é, como eu falei, um próprio middleware, né? Ou qualquer outro tipo de elemento, seja barramento, seja componente, que faz esse processo de conversão. Ou seja por código-fonte, ou seja por arquitetura, né? Então vai variar de acordo com cada perspectiva. Como eu também já tinha falado, eles são construídos a partir de gramáticas léxicas, como a gente também já tinha definido, certo? E outras estruturas que garantem a otimização do processo, né? Então, o processo ele é otimizado, na verdade, de acordo com cada tipo de elemento que você vai estabelecer, certo? Esse processo ele depende bastante do tipo, dos tipos de gramática, do tipo dos tipos de análise que você também vai estabelecer. E essa figura que eu falei anteriormente, ela está aqui, ó. Como eu falei, vocês vão estudar lá em compiladores, né? Então você tem aí o programa fonte, que é o que vocês aprendem na faculdade, ó. Então aqui estão quem? Está Java. Aqui está PHP.
entre outras linguagens que vocês vão aprendendo, né? Esse esqueleto, esse programa-fonte, ele é escrito a partir do padrão da linguagem, certo? Que é a regra da linguagem que todos aprendem. Tu vai usar a Java, tu vai ter que aprender a lógica de Java. Não é a lógica de algoritmo, certo? Quando eu falo lógica, é a sistema, né? Dos comandos em Java dentro da lógica de algoritmo, certo? Esse programa-fonte, ele passa por esse compilador, certo? E só esse compilador aqui, dependendo aí da abordagem que você use, ele vai ter aí entre 5 a 8 etapas que ele é construído. E essa visão, como eu falei também, é uma visão top-down. Então é aqui que vocês vão parar no P6, ó. Certo? Aqui vocês já aprenderam com as linguagens de programação. Aqui é o que vocês pagaram no P4, ó. Vocês pagaram já a Assembly, né? Vocês me disseram que eu fui com o Leandro, se não me engano, né? Professor, você já Assembly. E aqui é hardware, certo? A gente não estuda em computação, né? É mais o pessoal aqui da engenharia da computação. A gente, o máximo que se aproxima aí, né? De maneira muito superficial ainda, é na questão da montagem do processo, né? A Assembly, ela é uma linguagem de montagem, né? Ela dá subvenção a esse compilador que é aqui, e esse compilador ele dá subvenção a essas linguagens que vocês aprendem. Vai desde o P1 aí, vocês aprendem a programar até que período? Até o P5, né? Vocês estão pagando mais alguma linguagem de programação agora? Acredito, né? Ou não? Tem alguém aí me ouvindo? Quem estiver me ouvindo, levanta a mão aí. Quer dizer que vocês não pagam mais programação no P5, né? Então, P1 a P4, então, certo? E aqui a gente tem a estrutura geral de uma construção de uma arquitetura computacional. A arquitetura computacional se baseia nessa imagem. Entendi, que vocês estão vendo aqui, certo? Então, estão vendo a importância de cada disciplina que vocês têm no curso? Às vezes o cara estuda Assembly, não. Foi o maior pecado que eu já ouvi na minha vida. O aluno chegar para mim, professor, eu não sei para que serve isso. Por isso que eu vou pagar essa disciplina com a barriga. Eu não vou usar na minha vida profissional. Eu vou ficar olhando assim. Sabe aquele meme que tem que os caras fazem assim, ó? Pronto. Cara, beleza, tu não vai usar, mas tu tem que saber o mínimo disso aí, né? Não, professor, mas eu não tô nem aí pra isso. E realmente, cara, não tava nem aí esse aluno. Passou. Na época era professor de Assembly, né? Exatamente, exatamente. E não, cara. Então tá aí um exemplo prático, certo? Cada step desse aí, dessa escadinha, de fato, forma você como cientista da computação, né? Vamos pegar aquela tua frase, né, Arthur, que tu falava lá, computação é arte de computar, né? Então tá aí uma arquitetura computacional, cara. Então você é um cientista disso aqui, tá entendendo? Exatamente, né? Você é um cientista da computação, então você pesquisa e executa, né? Tanto modelos quanto produtos, né? São softwares a partir desse conceito que a gente está estudando aqui. Então, basicamente, o curso de vocês ele se resume nessa imagem aí, ó. Na compilação, as análises são divididas em três fases, tá certo? Aqui estão três fases, na verdade, mas na verdade são muito mais fases dentro dessa visão geral de compilação, né? Eu posso até, semestre que vem, se vocês quiserem, passar os meus slides para vocês de compiladores. Vocês devem receber material aí EAD, né? E caso vocês achem necessário terem um suporte, eu tenho videoaulas, eu tenho slides também, tá certo? Acho que uns 20 slides, mais ou menos. Acho que não chega a uns 20, não, mas acho que chega uns 12. Eu explico direitinho isso aqui. Estão lá no YouTube, estão lá no YouTube, sim. Até as aulas estão lá no YouTube ainda. Desde março está tudo lá. É até melhor, né? Porque vocês têm a aula na íntegra, né? Inclusive, hoje a gente completa 6 meses, né, de home office. Dia 17 de março, com a minha primeira aula virtual nessa modalidade ainda no YouTube, né? Não tinha dado aula ainda pelo Blackboard. Fiz uma live lá de inteligência artificial na terça,
dia 17 de março, pelo YouTube, deu 40 alunos assistindo, P7. Todo mundo achava novidade, né? Aí todo mundo participou, né? Mas foi bem tosco mesmo, assim, bem. Sei lá, véio, foi muito estranho, né? Análise linear, que é aquela conhecida também como análise léxica, tá certo? A gente analisa o fluxo dos caracteres a partir dos tokens. Como eu falei, tokens podem ser símbolos, podem ser variáveis, podem ser qualquer coisa que vocês manipulem individualmente, certo? É uma análise hierárquica, tá certo? Que já não é baseada na análise léxica em si. Ela é baseada, na verdade, numa visão de frases, né? Então você constrói os lexemas, você constrói os tokens, e esses tokens, esses lexemas, eles são visualizados a partir de uma leitura hierárquica, certo? Uma leitura feita a partir de frases. E uma análise semântica é aquela que o objetivo dela é definir ou decompor o escopo significativo, né? Então, você pode fazer o mesmo, resolver o mesmo problema utilizando códigos diferentes, né? Eu tô com uma turma de P1 e P2 de SPI e passei para os alunos dessa disciplina que eu tô falando a vocês, de HTML e JavaScript. Aquele velho exemplo da calculadora, né? A tarefinha hoje é faça uma calculadora. Cara, tiveram acho que uns 4 ou 5 algoritmos totalmente diferentes, mas os caras resolveram o mesmo problema, tá entendendo? Eles usam frases iguais, mas que elas são decompostas ou que elas são organizadas de maneiras diferentes. Elas estão dispostas de maneira diferente, certo? No fundo, tudo significa a mesma coisa. Então, a semântica seria nesse contexto aí. Você resolveu o mesmo problema, só que ele pode ser feito de formas diferentes, porque o escopo ele vai ter significados diferentes, que no fundo o compilador vai entender a mesma coisa. Independente de você seguir um fluxo que é ordenado para a resolução daquele problema, né? Aí as fases estão descritas como. Aí é justamente essa imagem, que é a imagem que eu falei que tem no livro lá de compiladores, nas primeiras páginas do livro, ó. Aí já é uma imagem um pouco mais avançada, né? Que aqui é o processo completo de. Ixi, que chique, tem esse laser aqui, eu não sabia, ó. Descobri agora. Eu posso ficar passando um laser aqui, ó. Cliquei errado, cliquei no laser em vez de ser na caneta. É. O programa fonte, que eu também já tinha falado ainda agora, né? Mas eu acho melhor riscar. Aí a primeira etapa, que é analisar do léxico, que é aquela que eu falei, que é a questão dos tokens, né? Tanto analisar do léxico quanto todas as demais etapas, elas se baseiam, elas geram esses dois artefatos, ó. Que são aí um tratador de erros. O tratador de erros é o seguinte, né? O software ele lê um dado token e ele não reconhece, aí ele substitui por outro. Pegando novamente esse exemplo que eu falei com essa galera, né? Os meninos às vezes imprimem uma frase, né, no alerta lá de JavaScript. Quando o navegador lê, ele não interpreta o cedilha, ele não interpreta o til, ele não interpreta qualquer outro token, né, que é aquele símbolo, por conta do padrão de dados que a gente usa. O que ele faz? Ele não deixa em branco, ele substitui. Então a substituição, acho que todo mundo está entendendo o que eu estou falando, né? Aquela substituição, ela tem que ser obrigatória. Então, caso o compilador ele não lê aquele token. Ele não reconhece, ele não pode deixar em branco, ele vai ter que ir lá na tabela, não só para aquele, mas para qualquer outro token. E ele substitui aquele elemento não legível por um elemento que esteja lá mapeado, pré-mapeado. A mesma coisa acontece nas impressoras, né? Não sei se alguém aqui já imprimiu algum documento e deu algum erro de impressão e apareceu um monte de caractere estranho lá. Quem nunca viu isso aí? Acho que todo mundo já viu isso aí, né? Na impressão. Da mesma coisa também, certo? Pode ter havido algum processo de perca. De alguma informação, seja em alto ou baixo nível, entre o teu computador e a tua impressora, certo? E para ele não imprimir uma folha em branco, certo? Eu acho que até hoje em dia o pessoal até evita, né? Antigamente era mais comum. E você vê strings totalmente aleatórias lá, printadas no teu papel. Hoje em dia as impressoras não fazem mais nem isso. Ela substitui por espaço em branco, para justamente o consumidor não perder a folha. Mas também é lá da tabela de símbolos, tá certo? A partir desse tipo de erros. Isso aqui também é feito para as frases, que é o que o analisador sintático ele faz. E também é feito para o analisador semântico, que é a questão do escopo do código, como esse exemplo que eu falei da calculadora. E essa parte final aqui, certo? Gerador de código intermediário, otimizador de código, gerador de código, programa-alvo, são etapas só de otimização do comando que você gerou. Então, existem comandos, existem escopos de código, que às vezes eles ficam muito genéricos, às vezes ficam muito repetitivos, né? E esse processo de refinamento até você chegar
numa lógica, numa estrutura equivalente a outra linguagem, ele é complexo. Imagina você pegar de Java para Assembly. Você faz um if lá em Java totalmente legível para o ser humano. E lá em Assembly não é, já é para montagem, né? Então, a lógica ela é a mesma, mas a conversão, né, digamos assim, da linguagem, ela vai ter que passar por esse processo, tá entendendo? Para que você não tenha percas de informação, você não tenha percas de lógica, você não tenha percas de significado, da maneira geral, o cara vai perdendo a base do paradigma, vai perdendo a base de interpretação ou de resolução do problema à medida que a linguagem ela vai sendo transformada. Não, isso não pode acontecer. Tem que existir mecanismos que garantam que a mesma forma de entendimento para a máquina seja igual ao do ser humano. Por mais que você use palavras diferentes, strings primitivos diferentes, mas todo esse processo ele tem que ser garantido por essa estrutura computacional que a gente utiliza, certo? Então, o programa fonte, né, a gente entrando na reta final do slide, né? São 8h11, nesses próximos 10 minutos. A gente faz o nosso intervalo, certo? Ele é um conjunto de classes, janelas, libs, né, bibliotecas, e uma linguagem de alto nível. Eu acho que vocês pagaram lá no P1, né? Não sei ainda se existe a disciplina chamada de Introdução à Teoria da Computação, ou a Introdução à Computação. E vocês veem bem coisas gerais, na verdade, né? Existe ainda, né? Vocês veem o que é programa fonte, vocês veem o que é programa produto, vocês veem o que é conversão decimal, hexadecimal, né? Vocês ainda pegaram o tempo com Josias, não foi? As linguagens são estruturadas através das rotinas, funções de todos os componentes lógicos, né? Todos vocês já sabem, tá certo? Mas eu subentendo aqui que, a essa altura do campeonato aqui, quem estiver assistindo essa minha aula pode não ter pago a disciplina. Então, pode não saber o que é programa-fonte, por isso que eu ponho aqui no slide, certo? E o código-fonte, seus respectivos programas são inicialmente lidos e processados pelos analisadores sintáxicos, como a gente também já tinha falado, né? O analisador sintáxico, ele é descrito, ele é estruturado a partir de uma árvore também, tá certo? A gente chama essa árvore aí de árvore de hierarquia, ou árvore de hierarquia gramatical, ou árvore sintática, né? Como o pessoal também chama, né? E ela é basicamente, na verdade, não vou dizer copiada, mas ela é basicamente distribuída, disposta, muito parecido com a estrutura gramatical do idioma português ou de qualquer outro idioma que a gente use. Vai ter lá elementos, que esses elementos têm regras, e essas regras vão ter complementos, né? Por exemplo, uma frase que você vai fazer uma afirmação, vai ter que ter uma regra gramatical, né? Como é que a gente faz uma afirmação no português? Tu vai ter que ter um artigo, um sujeito, um verbo e um predicado. Não é assim? Então, quais são os artigos que você tem? Aí você tem artigo definido e indefinido, né? Se eu não me engano, acho que é assim, não me lembro mais não. Aí tu vai ter lá 4 ou 5 artigos diferentes, um exemplo. Sujeito, tu vai ter uma porrada de sujeitos. Verbos, você vai ter uma subdivisão de verbos. Certo? E predicados também. Então, essa mesma lógica aí de você fazer a decomposição estrutural de uma análise sintática. No português, a gente também faz análise, só que não sintática, é sintáxica. Uma gramática regular, uma gramática de contexto, para posteriormente gerar um compilador que vai dar subvenção à linguagem de programação, né? Aqui está um exemplo real. Eu praticamente estou dando aula de compiladores hoje para vocês, né? Tu tem aqui o identificador. Identificador, geralmente, ele é uma variável, certo? Identificador, então, aqui é uma estrutura de variável, né? Atribuição, ó. Esse aqui é um atribuidor, já é uma linguagem mais antiga, né? Os dois pontos igual, o pessoal lá de Pascal usava, o pessoal de Object Pascal usava também, certo? Aí recebe, aí aqui já é expressão, ó. Não tem aqui, certo? Mas a gente geralmente abre um parênteses aqui, né, ó. Estão lembrados? Aí expressão, identificador, aqui já é outro identificador, tá certo? Essa expressão, ela se subdividiam em outras expressões, ó. Aqui você já vai ter um operador, né? E aqui você já vai ter um outro operador, ó. No caso aqui, depósito inicial. Aí mais, né? Vetezinho, certo? Taxa de juros mais 60. E faltaria aqui, no caso, o quê? Hoje, né? Se a gente fosse fazer, tá aqui abaixo, na verdade, né? Ó. Faltaria a gente botar aqui alguns parênteses. Mas, na verdade, tá aqui, ó. É a hora que eu estou vendo. Então, essa subdivisão, ela é a lógica sintática. Então, ela é o processo. Ah, mas
Nesse exemplo não tem parênteses. E parênteses vai dar aí o problema de precedência. Ele vai fazer a multiplicação para depois fazer a soma. Mas aí na tua análise sintática, você pode pôr o parênteses. Nessa última disciplina que eu lecionei de compilador, a gente criava na tabela de símbolos o parênteses. A gente chamava de. Eu acho que era símbolo. Era, não, era símbolo de abertura de expressão, acho que era abreviação. Ou era ponto de abertura de expressão. Era alguma coisa de abertura de expressão. Não era símbolo, eu acho que era delimitador. Acho que era delimitador de abertura de expressão. Que era o D, A. É, o DAE, que era o DAE. Então, sempre que você visse um DAE, um DAE, né? Dentro da tabela de símbolos, você sabia que era um delimitador de abertura de expressão. Algo existe várias. Existe chaves, existe parênteses, certo? Então, qualquer elemento que você abrisse uma expressão, você botaria lá na tabelinha. Quais são os símbolos que a gente usa para abrir? Aí tem lá os símbolos. A mesma coisa para fechar. Delimitador de fechamento de expressão, que era o DF. O DFE, exato. Aí você tinha o outro parênteses, a outra chave e quaisquer outros elementos. Aí já teria que aparecer aqui, ó. Já teria que esse carinha aqui apontar para cá. Estão vendo aqui? Esse carinha aqui também apontar para cá, ó. Porque se ele abre a expressão, aí vai ter as subdivisões dentro daquela hierarquia, certo? Para que justamente ele formasse, ou que ele pudesse ajustar aquela frase que o analisador sintático, dentro daquela etapa do compilador, ele pudesse executar. Então, é retado. O processo de compilação, como é que ele é configurado, como é que ele é estruturado, na minha opinião, eu acho uma das áreas da computação mais geniais que já foram criadas até hoje. Porque estrutura de uma maneira muito sistemática, muito organizada, muito ligada, interligada, certo? Para que dê subvenção a toda a tecnologia que a gente tem hoje, seja de programação, de inteligência artificial. E, coincidentemente falando, esse princípio que eu estou falando da hierarquia, da árvore, ele vem todo das gramáticas de comunicação dos homens. A linguagem de verbalização que a gente usa, certo? A linguagem escrita que a gente usa, ela é princípio para esse processo computacional também. Então, por exemplo, o cara que nunca estudou português na vida, certo? Nunca teve uma formação de gramatical, o português básico, escolar, ele nunca vai entender isso aqui. Pode ter certeza disso. Porque ele não tem uma notação, ele não tem uma abstração de gramatical, certo? De um idioma, por exemplo. De regras, gramáticas, elementos, símbolos, né? Tudo aquilo ali que a gente aprende na escola. Então, até o português, nesse sentido, certo? Contribui diretamente para que você construa uma linguagem de programação. Porque você vai se basear em aspectos que são totalmente, como o próprio slide fala, né? A partir de linguagens regulares. Linguagem regular é porque são linguagens quaisquer com símbolos e significados que você usa com regras. Então, acho que vocês entenderam, né? Onde eu quis chegar. Então, aí tem esse exemplo, né? Mesma coisa para o semântico. O semântico ele já não é mais a questão da sintaxe, né? Mas é a questão do significado que pode variar de acordo com o tipo de expressão. Então, eu posso mudar, digamos assim, sintaticamente a estrutura da árvore, mas no final eu posso gerar a mesma linha, certo? Então, o que importa no final é o resultado que eu vou ter. Eu não vou explicar um exemplo de analisado semântico, porque é necessário vocês entenderem o léxico. Mas eu acho que o sintaxe ele já dá um feeling aí para todos vocês, como é que funciona esse processo de compilação, né? Tem a geração do código intermediário, que é uma espécie de pseudo, digamos assim, prescrição dos métodos que a gente tem hoje nas linguagens, certo? Então, quando você vai gerar lá um pseudocódigo, né? Muitos professores chamam de pseudocódigo, eu discordo desse nome. Aí, esse pseudocódigo, vamos falar assim, certo? Essa estrutura semântica que ela é gerada, ela já pode ser abstraída para várias linguagens. Como esse exemplo que a gente falou aqui, ó. Se a gente pegar essa árvore de sintaxe, ela pode ser reutilizada em várias outras linguagens. No caso, a gente só vai mudar aqui a tabela de símbolos. Em vez de o atribuidor ser esse carinha aqui, ó. Vou até mudar minha caneta, ó. Em vez de o atribuidor ser esse carinha aqui, certo? Eu vou substituir por quem? Por um igual, ó. Concorda? Eu só substituir na tabela de símbolos todos os símbolos mais utilizar essa mesma estrutura hierárquica aqui, eu construo um compilador. Independente da linguagem, o
o core, digamos assim, da lógica, ele vai ser o mesmo para ambos os lados, certo? E é isso aí que importa, né? É, a otimização do código visa inicialmente diminuir as redundâncias, né? Eu tinha falado ainda agora também, tá certo? Porque há condições de você gerar outras árvores que possam simplificar a semântica daquele mesmo resultado. É o que, por exemplo, alguns de vocês já programam utilizando o código simplificado, né? Código otimizado. Aquele código de atribuição, que você, ao invés de botar variável, recebe, sei lá, variável mais outro valor, outra variável. Você já bota variável mais igual variável. Aí já é uma otimização. Aí já é outra árvore, certo? Que tem a equivalência da árvore anterior, que é a árvore, digamos, padrão. E que uma ou outra pode ser instanciada. Então, quem já programa ou quem, as linguagens que têm mais de uma visão assim, de paradigma, tipo C, se você usar o C++, ela é estruturada, mas ao mesmo tempo orientada ao objeto. Então, ela tanto implementa elementos de estruturado quanto elementos de orientação ao objeto, não C++. Então, você pode criar árvores sintáticas para as duas visões, os dois paradigmas diferentes. O que importa, na verdade, é que ela exista para que a instância ela possa também ser realizada, né? A otimização pode haver abre os aspectos, nós falamos em redundâncias, né? Entretanto, tem a questão dos erros. Aí já é um códigozinho já em C também, né? Se observarmos o algoritmo, torna possível concluir que o mesmo não está errado. Para o compilador, o pensamento é que o processamento pode ser realizado diretamente, simplificando as operações. Muita gente me pergunta, quando eu me inscrevi lá em compilador, muita gente me perguntou a questão da quantidade de linhas, né? Hugo, a quantidade de linhas, a quantidade de elementos, strings, elas influenciam no processamento diretamente, com certeza, né? Aí, Arthur está perguntando, professor, Python foi feito em C, certo? Então, será que o interpretador do Python é baseado em C ou em Python? Não entendi muito bem sobre a virtualização que você mencionou no interpretador. A virtualização, nesse caso, do interpretador, Arthur, é que a JVM, certo? Ela gera para o sistema operacional toda essa visão, todos os níveis que outras linguagens não teriam, digamos, esse processo de configuração, tá entendendo? Então, a JVM já vem com essa imagem que eu passei no slide anterior, pré-fabricada pela própria empresa. É meio que, eu não vou chamar assim de software, né? Mas, tipo assim, tu instala a JVM e ela já faz o processo de compilação automaticamente, diretamente, já no hardware, tu tá entendendo? Ela não depende de outros níveis de software, tipo como sistema operacional, tipo como drivers, né, entre outros aspectos, para executar, não. Ela liga o hardware direto a ela para a linguagem de alto nível, eliminando todas as outras camadas de programação, tu tá entendendo? E outras linguagens não. É necessário que você construa separadamente cada nível. Por isso que ela é chamada interpretada, porque ela já tem um pack lá que faz essa virtualização do processo de compilação, entendendo? Em relação a Python, cara, eu confesso dizer que eu não sei se Python veio de C, não. Não sei se ela é nativa do kernel de C. É, eu não sei te dizer. Não vou mentir, não, certo? Dizer que é ou que não é e tá errado, não. Posso até dar uma pesquisada no Google agora, daqui a pouco. E a gente afirmar, ou qualquer um de vocês pode pesquisar, na verdade, aí, caso tenha interesse, tá certo? E a última etapa do processo aí é a geração do código do programa-alvo. E foi o que vocês fizeram lá em Assembla, né? Lá em Assembla a gente. Aquele fluxo que vocês manipularam lá. Ele basicamente é um código intermediário, tá certo? Para realizar a montagem, essa montagem ela vai ser convertida em bits, que vai ser a linguagem de máquina. Que hoje em dia já é possível a gente entender, até dialogar com o computador, em bits a partir de um sistema binário, né? De conversação. Conversação ou interpretação ou conversão de zeros e uns para uma linguagem de conversação tabela ASCII, né? Hoje você consegue conversar com alguém em bits. O computador também consegue conversar com alguém a partir de bits. Só que não é lá muito dinâmico, né? Não é lá também muito prático, né? Você fazer o processo de transformação para justamente depois fazer o processo de interpretação. Eu, quando paguei a Assembly na minha graduação, eu paguei a Assembly 1 e 2, quando eu fiz computação. E eu fiz uma prova, acho que foi a prova, foi a Assembly 1, não me lembro. E a programação, ela tinha que ser feita numa questão lá que o professor passou na época, toda em bits. Ou seja, a gente ia para a prova com três folhas a mais, que era uma folha de tabela ASCII, uma folha de endereços, que para cada endereço tinha uma combinação de um bit diferente. Então, sei lá, a gente pegava todas as variações possíveis da arquitetura da Intel,
com todos os mapeamentos dos endereços de memória. Então, cada mapeamento ele tinha uma sequência de bits. Cada sequência de bits representava uma letra. E no final, a gente tinha que programar uma dada função, certo? Dado um problema na questão, baseado nessa estrutura. Então, para vocês terem ideia, a gente fazia uma prova de 2 horas só com a questão. E se errasse lá um bit, se errasse lá qualquer tradução assim, certo? Ou o código ficava errado, ou ele imprimia a mensagem errada. Cara, teve uma prova que eu fiz só para encerrar, né? Teve uma prova que eu li errado, ou converti errado. E a função ficou com o nome errado, me desesperei, faltava acho que menos de 10 minutos para entregar. Não dava tempo, fiquei aperreado, o professor veio na carteira e disse que estava errado. Aí, pronto, lascou. Mas era ali, foi só H. Ele disse que eu errei só uma besteira e considerou. Mas assim, se fosse para ensinar isso hoje, seria muito surreal. Porque a gente já tem IDEs hoje em dia, né? Eu, quando dei aula de Assembly, eu emo 8086. Eu acho que vocês usaram Mars, né? Se eu não me engano. Não sei qual foi a ferramenta que o Leandro usou. Mas existe o Mars, que ele já usa um Assembly lá mais intuitivo, né? E vocês conseguem ter uma visão mais prática da coisa, né? Então, a primeira é a definição de estruturas, a segunda é a geração de código e montagem, algo complexo como os compiladores hoje em dia eles já fazem. Tem aí um exemplozinho prático, né? Desse processo de conversão do Assembly, tá certo? Como a gente também costuma falar, né? Não foi a mesma, né? Usar aí, beleza. É a clássica. Muita gente já vem usando já. E por fim, o programa-alvo aí, que são os endereços, ó, que eu acabei de falar, ó. E os bits, né? Você vai ter lá o identificador, o endereço e a sequência binária. Essa sequência binária ela vai garantir que você acha o endereço correto para depositar corretamente também aquele valor, né? Então, quebra-cabeça, na verdade, de dados, quebra-cabeça de informações também, que também vai depender da lógica do fluxo que você percorre. O que eu aprendi estudando e ensinando essas coisas é que você vai ter que manter o mesmo padrão aí do começo ao fim, padrão de lógica, certo? Independente de você programar em bits, mas você vai ter que fazer a mesma função que você faz em Java. Agora, o processo, até uma coisa chegar na outra, certo? Eu comparo até com uma viagem que você faz, né? Vai mudando a paisagem a cada novo quilômetro que você vai rodando, né? Mas é uma mesma estrada que é no mesmo local. Então, é essa mesma visão que eu tenho, que é importante para nós termos, né? O interpretador, ele faz a mesma coisa, só com essa visão que eu expliquei ainda há pouco para Arthur, tá certo? Usa uma virtualização lá, certo? Que resume. Quase já vem pré-fabricada, né? Da própria empresa que referencia aquela linguagem, tá certo? Essas etapas se baseiam, até passei aqui sem querer. A partir desses três steps aí, né? Esses três degraus, esses três passos, vamos chamar assim. Tu vai ter o dado de entrada, o interpretador, que faria, né? Teoricamente, a mesma coisa que o compilador faz, certo? E o dado de saída. Geralmente, o interpretador, ele é de linguagem de alto nível para linguagem de alto nível. Porque tu vai ter lá, sei lá, um HTML da vida, né? Tu vai ter lá uma marcação que vai ser interpretada numa linguagem, vai ser implementada numa linguagem, vai ser interpretada por um protocolo, que é HTTP. O JavaScript também, tu vai ter uma aplicação de rede que vai executar aquele JavaScript, né? A partir de um protocolo, a partir de um próprio JVM, dependendo do framework que você use. Então, não chega a descer para o sistema operacional e não chega a descer para hardware. Certo? A própria aplicação, o próprio protocolo, ele faz esse papel e ele fica responsável por subsidiar, na verdade, esse processo que seria de compilação. Essa responsabilidade, ela é chamada, de fato, de interpretação, como eu também já falei. Então, a gente conclui aqui essa primeira visão de linguagens regulares. Alguns aspectos, né? O primeiro é que os problemas são e precisam ser representados de acordo, certo? Eu botei dificuldade, mas na verdade não é só com dificuldade, são com vários outros aspectos que a gente também discutiu ao longo dessas últimas aulas que nós falamos, né? E a implementação, certo? Para resolver esse problema, depende também de alguns outros aspectos também, né? Então, seja da visão, seja do paradigma, seja da abordagem, certo? Ou seja de outros elementos que a gente também orienta até para a própria interpretação do problema, para que justamente a gente consiga resolvê-lo, dadas as circunstâncias, dadas as ferramentas ou as estruturas que a gente tem para resolvê-los. Beleza, pessoal? Vamos fazer um intervalinho aí de 15 minutos.
8,5 pontos. Show de bola. Quando for 8h45, a gente retorna, certo? E a gente começa a construir nossa nuvem de palavras. Então, participem. Semana passada eu percebi que o mapa ele ficou clean, né? E eu acho que vocês poderiam ter posto muito mais informação lá no mapa mental, tá certo? E a mesma coisa para a nuvem de palavras, né? Quanto mais frases vocês escreverem aí, envolvendo daí para trás, podem até repetir que algumas coisas vocês puseram lá no mapa mental, certo? Mais rico ele vai ficar, mais vai ser mais um artefato para que vocês estudem, né? Vocês vão ter, ver que eu acho que para as turmas esse semestre está sendo tem mais material, porque vocês têm gravação de aula ao vivo, que é isso que está acontecendo. Vocês têm videoaula. Eu comecei a gravar os podcasts. Vocês têm os slides. Vocês têm literatura da biblioteca, né, os livros online, digitais, enfim. Vocês têm mapa mental, vocês têm Padlet e vocês vão ter nuvem de palavras. Então, assim, não, lista de exercício. Então, não vai ter desculpa para não estudar. Ah, mas eu não gosto de ler slide. Pô, pega a nuvem de palavras lá, que você só olha as palavras, você raciocina. Você cria subfunções para a delimitação de um modelo conceitual na sua cabeça. Ah, mas eu não quero ler. Olha o mapa mental, que a própria mapa mental ele facilitou a memorização. Porque você vai criar uma estrutura mental daquele conceito. Ah, não, eu não quero ler, não quero pensar, eu quero ter um resumo. O Padlet, ele dá um resumo de tudo. Um jornalzinho, né? Teve até alguém de vocês aí que achou o Padlet parecido com um jornalzinho, literalmente, né? O pai de vocês que tem fatos históricos, e a gente botou até os personagens dos fatos históricos, né? Então ajuda mais ainda. Tá joia? Então não vejo motivo pra ninguém tá reclamando, enfim, pra ninguém tá participando. Tá joia? Vou botar o cronômetro aqui rapidinho. Para que vocês possam ver, certo? E eu retornar em 15 minutos para a gente continuar aí nossa aula. Minha garrafinha secou aqui, vou encher ela que eu tô morrendo de sede. Eu acho que vocês veem, né, o cronômetro aí. Então, eu volto já. Tá joia?
E aí, pessoal, vamos lá? Deixa eu abrir aqui o doc. Estão aí, né? Só um minutinho que eu vou colar o link aqui, certo? Um minuto, vou colar agora. É 17, né? Ó, esse link aí que eu colei, ele vai dar nesse doc aí. Tá joia? Então, como é que vai funcionar? Vocês vão acessar esse doc, por esse link. E cada um de vocês, certo? Enfim, seria interessante cada um de vocês escrevesse pelo menos três frases relacionadas às linguagens regulares, né? Ou seja, tudo isso que a gente viu, tá certo? Desde a aula passada, a aula de hoje, né? Todo esse slide 3, tá certo? O que é que vocês podem afirmar? Pode ser os autômatos, pode ser os compiladores, pode ser os interpretadores, pode ser a análise léxica, para quem percebeu, para quem entendeu, pode ser a análise sintática, pode ser de complexidade, tá certo? Pode ser só da aula de hoje, como também de tudo que a gente já viu, Arthur. Se você também quiser atribuir. A aluno de palavras é sobre linguagens regulares, tá certo? Então engloba tudo, desde já. Definição de problema, de representação, abstração, até interpretadores. Tentei pôr aí pelo menos cada um, duas a três frases, tá certo? Eu pedi três a cinco, mas nem todo mundo escreve muito, né? Tá joia? Então a nuvem ela vai depender bastante da quantidade de frases que vocês escreverem. Ao final aí, são 10 para as 9, quando for 9h20, 9h25, certo? Eu vou abrir o site que eu gero a nuvem de palavras. Vou compartilhar na tela para vocês verem. E vou gerar a nuvem de palavras para vocês verem como é legal. Certo? Todo o processo de geração dela. Ao final da aula, posto a nuvem lá no Blackboard. Vai ter uma abinha lá chamada aulas, traço, nuvens de palavras, tá certo? A gente pode rodar hoje, pode rodar em um segundo momento também. E sempre a cada semana eu vou tentando trazer algo novo para a gente, para que possa ir agregando. Certo? Então, podem começar aí. Participem, certo? Não fiquem acanhados não, quem quiser abrir o microfone para falar alguma coisa também. Vocês pouco falam também, né? Acho que é importante. Eu tô sentindo muita falta dessa interação da galera. Às vezes só o professor fala, né? Oi, professor, tudo bem? Fala, boy. E aí? Belezinha. Vai começar aí. Começar, só que
As frases são tipo como? São frases mais São objetivas? afirmações. Pode falar. Afirmações, né? Isso. Beleza. Afirmações. E aí, Vamos tu lá. tá com monitor de quem? De quem? Tô na monitoria de banco de dados. Um. Massa. Com Álvaro. Professor Álvaro, Aí eu tô com cinco turmas aí, porque tem de SPI, tem de ciência da Tem, computação. tem, tem. Vamos lá, deixa eu escrever. É bom parar aqui pelo nome? Por exemplo, Oi? botar Não, não precisa não. Só as frases. as frases, né? Beleza. Que eu vou copiar e colar. Não vai aparecer teu nome na nuvem. Ah, tá, beleza. Vamos lá, Felipe, Gabriel, José, Lucas. Só estão os mais saídos, foi. Lilian, nem Renata, né? Osaí aí, Matheus. Celop agora também. Na verdade, o Celop está reconectando, né? Eu vou dar uma silenciada aqui no meu mic e vou digitar com vocês também, tá joia? Beleza.
Os demais aí, ó. Bora participar aí, Felipe, Gabriel, Zé Lopes, Luca, Matheus, aí. Cadê vocês, hein? Quando tô vindo redigindo lá. Bora lá, galera. Não é pra ficar na sala só marcando presença, não. É pra participar das coisas também. Bora agir também, né? Professor, teria como dar um exemplo de um token na análise léxica? O que seria Tem um exemplo? atribuidor que tem no slide, ó. Deixa eu ver se eu consigo botar ele aqui embaixo para tu ver. Seria um token, porque ele representa um exemplo, uma atribuição. Esse aqui, ó, o token. Ah, tá. Mas para outra linguagem não é isso, é esse aqui, ó. É a Entendi. mesma coisa, só que escrito de maneiras diferentes, né? Podem Aí dar no exemplo de caso, token também, né? o token ele só pode ser, por exemplo, um sinal de igual, um ponto, ou ele Não, pode pode ser uma variável, pode ser qualquer coisa. Ah, entendi. Um Um if, if, por exemplo. um while, um do while, tá entendendo? As palavras reservadas em geral, né? Em cada. Exatamente. Não só elas, Sacado. mas qualquer símbolo que ele tenha um significado, ele é um token. Entendeu? Tá, beleza. Valeu.
Ô, professor, cada frase tem que ter relação com a de baixo, como se fosse um texto, ou são várias frases? Por Não, exemplo. são várias frases com afirmações que você vai fazendo. Então, a gente, quanto mais as palavras aparecerem nas frases, mais elas vão ser classificadas, assim, em aspectos de relevância na nuvem, entendeu? Tá bom, beleza. Então, são frases que fazem você memorizar os conceitos de uma maneira geral e que, a partir das palavras-chave que você utiliza nas frases, elas te auxiliam nesse processo. É um método, na verdade, que a gente chama, né? Agora só tá participando aí você, né? Os demais aí que eu tô vendo. Acho que não tá. Vocês estão ouvindo os demais aí? Fora Arthur aí. Quem tá me ouvindo aí? Por favor, levanta o braço aí. Ou fala no chat aí. Ninguém responde. Difícil, né, pessoal? Vocês estão na sala e não participam. Enfim, né? Arthur, a gente pega aí mais uns 10 minutos, tá joia? Aí eu gero a nuvem e libero vocês. Beleza, beleza. Vamos preencher aqui, né? Pra já já eu gerar, tá joia?
Tá ficando grande o negócio aí. Ah, isso que eu ia falar agora. Deixa eu abrir aqui o software, né? Seria massa salvar também esse Word. Não só a nuvem, entendeu? O Word também seria Pode muito bom. ser também, pode ser. Vê se tu consegue. Acho que você consegue, né? Imprimir ele daí. Acho que sim. Tenta ir em arquivo aí. Eu acho que sim, eu salvo aqui. São frases aleatórias, né? Tá Eu bom. não sabia as frases, talvez só os. É, aí seria Os. interessante, sei lá, depois pegar essas frases aleatórias e botar numa organização assim, entendeu? De que a gente foi abordando. A gente pode pensar em uma outra dinâmica de cards aí, uma outra dinâmica de teorias aí também. Beleza. Acho que estão suficientes já, né? Posso É, trocar a tela aqui, né? acho que tá bom. Pronto, vamos fazer o seguinte. Eu vou trocar a tela aqui rapidinho. Já que você tá aí nela, consegue ver, né? Consigo. A ferramenta é essa, ó. Word Clouds. Deixa eu habilitar aqui meu tradutor, certo? Já estou salvando, salvei como PDF aqui. Pronto, massa. Acho que vocês visualizam aí, né? Eu vou aqui em arquivo. Nova nuvem de palavras. Limpar, né? Teoria da computação. Peraí, estou Vou dar o salvando. tema aqui. Vou no Pronto. doc. Copiar as frases aqui. Certo? Qual é a ferramenta que eu não vi? Word. Tá na Word. tela aí, ó. É, deixa eu Beleza. subir aqui pra você olhar. Dá pra ver, né, aí? Dá pra ver, Word Clouds. Massa. Eu vou aqui em arquivo, né? Eu já tinha criado uma nova nuvem, por isso que ela apagou, certo? Aqui. Entendi. Agora eu vou aqui colar, digitar texto, colar a barra digitar texto. E colo todas as frases que a gente digitou lá no doc, certo? E aqui a Beleza. mágica acontece. Eu aplique. Vamos ver. Olha que maneiro. É. Agora ele gerou em quadrado, cara. É. Melhor gerar de outra forma. É estranho. É, assim não fica muito bom, não. Fica as palavras deitadas. Tenta mudar aí. É, ontem. Aí, ó. Ontem eu gerei isso aqui, foi. Acho que agora vai. Aí, linguagem, regulares, tokens, regras, autômatos, programação, estruturas. Bacana. Legal, né? Aí aqui ele dá a opção de salvar. Vou aqui em arquivo, ó. Vai deixar lá no Salvar. Blackboard, né? Vou deixar lá. Salvar com imagem HD. Show de bola. Eu boto. Dia 17, né? Isso, 17/19. NG. Aqui eu boto salve. E no celular eu testei ela, Arthur. Ficou legal, viu? Dá um zoom, não perde resolução. É mesmo? No celular É. também? Bah. Legal. Tô fazendo download aqui, ó. Deixa eu ver se abre aqui. Tô tentando arrastar aqui para minha outra tela, mas ela não tá indo. Deixa eu tentar abrir de novo aqui. Acho que agora vai. Engraçado, não tá passando para outra tela. Show.
Agora foi. Aí Essa ficou bem aqui legal. é, essa aqui é tamo normal, né? Tem como Essa botar é colorido, zoom, ó. não? Tem, acho que tem. Ó, aí não perde a resolução, tá vendo? Caraca, fica bom mesmo. Eu vou postar essa lá, certo? Mas é como você salvou o doc, se você quiser, você pode gerar ela colorida, né? Porque tem, na verdade, são temas aqui, ó, que ele põe. Esse É, eu aqui, ó, posso essa cor gerar. Eu aqui. tenho aqui o arquivo. Deixa eu testar essa cor aqui. E é de graça essa ferramenta total? É. Ou tem alguma Não, funcionalidade eu achei na para pagar? internet. Ela gera uma nuvem de palavras, na verdade, né? Legal esse colorido também, né? Aí ela tem temas aqui, tem cores também, de background, né? Porra, legal. Gostei. Como eu gerei algo simples, aí eu não. Ó, tem esse que acho que tu queria assim, né? Com cores diferentes. Eu acho que fica melhor do Fica que tudo também. preto. Mas aí você pode gerar, né? Eu posso gerar, eu tenho um arquivo aqui, eu vou mandar no grupo da sala. Beleza, cara? Então, Beleza. por hoje é só. São 9h20 aí, faltam 20 minutos, mas acho que o que a gente tinha pra hoje aí já. Show de bola. Aí, próxima aula a gente já vai abordar o quê? Deixa eu olhar rapidinho aqui no. Que a gente acabou compiladores, né? A É. Vou te primeira dizer agora. introdução. Só um minuto. Programas e funções computáveis. Próximo assunto. Beleza. Beleza? Aí, eu acho que eu começo e eu trago semana que vem, eu trago a lista de exercícios. Desses assuntos É que a bom. gente viu hoje. Show de bola. Beleza? Eu tô achando massa as dinâmicas aí do Não, senão a primeiro. gente não aguenta, pô. Porque pra segurar a galera, você segura esse tempo todo e é muito tempo, tá entendendo? É. O cara não for quebrando. E pra vocês terem ideia, 9h21 ainda faltam 20 minutos. Pra você ter ideia, pra completar a carga horária da aula, porque são aula por semana, né? É. Mas eu acho que os professores não estão aguentando, não, das 2h30, não. Não sei os outros, mas eu não consigo, não. Eu dou 2h15, 2h20. Eu acho Programação que que eu chego até 2h30, né? Fala. só Ricardo Roberto que dá aula direto. E é, ele consegue emendar. Quase. Consegue, ele consegue. Mas ele dá intervalo, não. Não, ele vai direto. Mas libera você mais cedo. De 9h30. E é, 9h20. caramba. Quer dizer que ele pega de 7, 10 a 9 meses sem parar. Não, às vezes é porque ele demora uns 5 minutinhos. Esperam 5 minutinhos, né? Pra galera chegar, tudo. Como todos os professores esperam para os alunos chegarem. Entendi. Quer dizer que ele não Mas faz intervalo, né? eu prefiro intervalo. Eu prefiro com intervalo, Não, porque. tem que ser. É. Dependendo da disciplina, o cara emenda. Por exemplo, amanhã eu dou aula de programação. Falta tempo para amanhã, mas quando disciplina que nem teoria, sobra tempo, entendeu? Eu sei. Mas aí varia de cada um, né? Felipe tá me chamando aqui. Beleza, então eu vou lá, professor. Valeu, boa noite aí. Vai. Até a próxima semana. Valeu. Valeu, tchau, tchau.